Quem é você? Eu? Eu sou o Bocage e venho do Nicola. Oh, louvado seja Deus! Maria. Ora, viva! Tenta-te abrir as golas de lés a lés. Tira a mão, rabeta! Barujos! Doldam-se os ares. Murcham as flores. Morrei, amores. Guinés morreu. Um padre que já não é padre. E tu, um poeta que já não é poeta? Meus senhores, engandão! Ou então sai desta casa já! Eu quero cá saber, eu vou dormir com as putas! Nem as putas te querem! Quando eu quiser a tua opinião, eu peço! Salute a te, grandíssimo poeta. Oh, Francis, Zeneda, Quintanilhas, Macedos e outras pestes condenadas, vós! Cujas buzinas penduradas. Liberdade, onde estás? Quem te demora? Quem faz que teu influxo sobre nós não caia? Porque, triste de mim, porque não raia já sobre a esfera delícia a tua aurora? Da santa redenção é vinda a hora, esta parte do mundo que desmaia. Venha, oh venha, e trêmulo descaia, despotismo feroz que nos devora. Eia, acorda mortal, que frio e mudo, oculto ao patrimor, torce a vontade, e em fingir por temor empanhas tudo. Movam nossos grilhões tua piedade, nosso número tu és e glória e tudo, mãe do gênio. E do prazer. Oh, liberdade! Poemas divinos, Agostinho. Sublimes. Noites de vertigem e torrente, da cabeça para a pena e da pena para o papel. Mentira! Não! Mentira! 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 Prazeres. Sócios meus e meus tiranos. Esta alma que sedenta em si não coube, no abismo vos subiu dos desenganos. Deus. Oh Deus. Quando a morte a luz me roube, ganho o momento que perderam anos. Saiba morrer. O que viver não sou.